Patero, bom dia. Tudo bem? Bom dia. Vamos fazer aqui um um balanço desses primeiros dias e do trabalho com o São Paulo depois dessa retomada. Primeiros dias não, né? Já são cinco semanas praticamente. O que, que você pode falar desse trabalho do São Paulo nesse período? É, é um trabalho muito bom. É um trabalho que está sendo bem feito. É, nós jogadores entendemos muito bem o que São Paulo quer e os trabalhos estão sendo muito bons. É uma comissão muito boa, que veio aqui para ganhar coisas. E a gente está colocando tudo isso nos treinos, está é, entendendo muito bem, como eu falei, e acho que a gente se vai dar muito bem nos jogos com ele. Você joga pelo lado direito, pelo lado esquerdo, até no meio. Como que o São Paulo está te usando nos treinos e como que você acha que vai ser é, aproveitado pelo São Paulo? É, sim, eu jogo nas três posições, mas com o São Paulo tô, tô ficando mais pela direita. É, mas onde ele me colocar, eu vou tentar fazer o meu melhor. É, igual meus companheiros, é, doido para para o campeonato voltar, para ver como vai ser. Com as contratações que estão sendo anunciadas, né, Otero. junto com o elenco que o Atlético já tinha e ao São Paulo, obviamente, desde quando você chegou aqui no Atlético, esse é o time que se apresenta como o mais forte. Você entende que esse Pode ser o time mais competitivo do Atlético desde que você está aqui? Não, já peguei muitos times, muitos jogadores competitivos. O Atlético, desde que eu cheguei, sempre foi competitivo. Estão é... tá chegando novas contratações. É... Muito feliz por eles. Que venham com a maior vontade e seja muito bem-vindos para ajudar a gente. Agora, você tem uma... Uma marca registrada que são as bolas paradas, né? Cobranças de falta, escanteio, isso é uma coisa que te faz ser muito diferente do que tem no futebol brasileiro. O São Paulo já já tem utilizado essa sua característica também? É, não, na verdade que não. Ele me fala que tenho que aproveitar mais minha velocidade e para fazer gol gol normal não gol de bola parada tenho que aumentar meu, meus gols de gol normal de jogada normal que tem que ser maiores que as da bola parada aliás isso aí é interessante você gosta disso né Otero não não quer ficar marcado por um cara da bola parada você tem um jogo mais versátil e o São Paulo está entendendo isso né é na verdade que que também gostaria que, que fossem muitos gol de jogada normal é muito mais que que bola parada mas bola parada é um um do meu esporte, eu não posso iludir isso é, mas estou bem, bem trabalhando com ele para para tentar fazer mais gol é, de jogada normal o que que você acha que é a grande característica do time do São Paulo o que que você vê de marca registrada do técnico nesse time? Cara, eu acho que tudo, tudo que, que, o que ele está passando para a gente, a gente está entendendo muito bem o que ele quer. E todos os trabalhos estão sendo bem feitos. É, ele pede marcação, a gente está marcando muito bem. Ele pede ficar com a bola, jogar muito, ficar muito tempo com a bola. A gente nos treinos está ficando muito tempo com a bola, nos joguinhos. Então a gente tem. Todo esse tipo de características que agora é quando voltar ao campeonato vamos ver se se é isso mesmo, né? É, mas acredito nos meus companheiros e, e sei que o trabalho vai, também vai ser feito dentro do campo quando os, os jogos começarem. O Atlético tende a ser um time de muitos gols, um time muito ofensivo, de muita produção ofensiva pelo que você pela característica dos jogadores né pelo, pelo grande número de jogadores do meio para frente mas principalmente como característica do time você entende que vai ser um time de muitos de muito ataque de muitos muita produção de muitos gols é sim na verdade que a gente também está trabalhando muito isso atacar se a gente perder a bola já tentar recuperar o mais rápido possível é e tentar atacar novamente. A gente, como eu falei, estamos entendendo muito bem isso, estamos fazendo o trabalho bem, e acredito que, como você falou, o Atlético é um time que faz muito gol, acredito que a gente vai fazer muito mais com a chegada do São Paulo. E para encerrar, a, o Campeonato Mineiro pode voltar no dia 26 de julho, pelo menos é uma data mais ou menos que está sendo trabalhada. Já está muito ansioso para jogar? Vocês, jogadores, já estão muito ansiosos para jogar? Mesmo em meio a essa confusão toda de pandemia, mas já, já bate aquela vontade assim, de entrar em campo e fazer mais do que o treino? Muito, muito, muito. A gente tem muita saudade. É, eu, particularmente, tenho muita saudade de, de voltar a jogar, de, de ir no estádio jogar, treinar a semana inteira para final de semana jogar. Agora a gente só está treinando, treinando, treinando. É, tomara que volte logo os, os jogos, mas com todo o cuidado possível para ninguém sair com, com esse Covid. Mas sim, estou é, com muita saudade de voltar a jogar, de fazer gol, de fazer o que mais amo e acredito que todos os meus companheiros também.